para um box de primeiras impressões com Poco C7 Pro. Vou tentar pegar e abrir. Tô só com uma mão. Consegui abrir aqui. Caixa lacrada, agora, caixa deslacrada no caso. Agora vamos para um box em primeiras impressões. Aqui, como todo mundo está acostumado com a Xiaomi, né? Os celulares da Xiaomi. Aqui vem a chave injetora, manuais, que todo mundo conhece, a capinha. E agora vamos para o importante, o aparelho. Aqui é o aparelho, o celular, o C7 Pro, o processador, como está de ver. E na caixa vem o carregador, pelo que dá de ver ali, ó, tipo C. Só que parece, pelo que eu reparei, e rapaziada, e o meu não veio a entrada tradicional do Brasil, né? Veio essa quadradinho aqui, mas algumas tomadas tem ela. E carregamento de 90 watts. E é o carregador turbo dele que vem na caixa. E vou estar fechando aqui o vídeo. Para o vídeo vai vir, né, no aparelho Pro a continuação, porque já vou estar com ele ligado a continuação, né? Já vou estar fazendo os testes nele depois ligado, então já não vou estar filmando um outro celular, vou estar filmando a tela em si. Bom, estão vendo aí? Já estou ligando e a continuação do vídeo já vai ser com ele ligado, já vai ser a tela dele.